Quem apoia a legalização dos jogos de azar afirma que haverá aumento de arrecadação. É mentira. Uma das principais perguntas que nós temos que fazer sobre a legalização dos jogos no Brasil é de onde que virá os recursos que movimentarão a indústria do jogo. Esse dinheiro virá de outras atividades econômicas, ou seja, as pessoas vão deixar de consumir outros bens e serviços para jogar, para perder no cassino. Hoje, esses recursos que vão sair da economia pagam impostos, geram empregos e renda no país. De forma que essa transição, essa mudança de consumo, ela não vai gerar arrecadação adicional e não vai gerar emprego adicional. Possivelmente vai gerar perda líquida de emprego. Quem apoia a legalização dos jogos de azar afirma que haverá um aumento da arrecadação que movimentará 74 bilhões, 1% do PIB. Com uma alíquota tributária de 30%, a arrecadação seria de 22,2 bilhões em impostos. Esse número é enganoso. Atualmente, o governo arrecada cerca de 20,83 bilhões com impostos sobre os 74 bilhões que iriam para os jogos. Neste cenário, a arrecadação adicional seria de 1,37 bilhões de reais, número bastante inferior aos 22,2 bilhões anunciados pelos proponentes. Movimento Brasil Sem Azar.